Cada caso é um caso. Eu também fico feliz de estar aqui porque eu já tive mais de 15 alunas de aqui em Cumaru, na parte Misa, na pós-graduação. Eu era conhecido como um professor chato lá, porém, simplesmente, eu simplesmente disse que ser professor, compartilhar informação é uma responsabilidade muito grande, né? E tem que ser feito com muita seriedade. Quem é professor, antes de nada, tem que sentir um prazer grande de fazer o que faz. Um dos maiores privilégios de minha vida foi trabalhar com Paulo Freire, né? Esse nobre mestre planetário, né? Porque Paulo Freire tinha ido e adorado fora do Brasil, que aqui no Brasil. Um negócio muito louco, mas assim era bem. E estamos essa manhã para compartilhar de forma prática, simples, algumas minhas experiências que temos com esse tema da parte de resíduos sólidos, educação ambiental, aspectos legais, é importante que nós nunca estudamos leis. E qualquer coisa nesse planeta, antes de nada, é legal. E todos nós, em Código Civil do Brasil de 1942, claro, artigo 3, ninguém se excusa em não cumprir a lei alegando que não a conhece. Pá! Entendeu? Então, e pena que nós, quando estudamos, ninguém nos dá direito ambiental. Eu só aprendi direito ambiental no mestrado. É uma disciplina de 45 horas. Graças a Deus por nos trabalhos com a empresa que temos, é que a gente tem que aprender leis, leis. E essas palestras que nós vamos compartilhar também são de vocês. Se alguém tem pendrive, quer gravar e acha que ele agrega uma vírgula técnica, pode gravar. Por quê? Porque o saber é para compartilhar. E hoje com a luz, com o professor Google, o Deus Google, é cafona você não compartilha, porque esse Deus Google é cruel, né? Porém, há coisas que o Google não tem. Não tem porque não tem, porque ninguém coloca lá, né? E nós mostramos esse problema. Eu apresento aqui Ronaldo Faustino, engenheiro agrônomo, fomos colegas de mestrado, e ele é doutor e pós-doutor em saneamento ambiental. Nada mais que eu sempre digo que é um pós-doutor alternativo, um pós-doutor caipira, não tem arrogância zero, entendeu? Por quê? Porque de nada sirve você ser tudo isso e ser um jumento para compartilhar informação. Então, é um parceiro há 25 anos, então está aqui porque eu sei que ele agrega valor, certo? E por a simplicidade. O Gunther é um colega técnico alemão, não é que é o. Una de las autoridades es la expulsión de ambientes contaminados, ¿cierto? Que es un cuerno, una área contaminada, por ejemplo, con chorume, una lagoa, ¿verdad? Él trabaja con una tecnología de bioremediación a través de una bacteria que es capaz hasta de comerse a Temer y Donald Trump juntos. Problema. Marcos es nuestro colega administrador. Él tiene una experiencia como secretario municipal de articulaciones. Entonces, y atrás de nos tenemos otros técnicos, ¿no? ¿Por qué? Porque nos tenemos lectura transversal y sinergia, ¿no? Suma de saberes. Porque hoy en día, usted sozinho no hace nada. O usted tiene humildad en sumar valores con otros colegas, o usted está pendurado. Entonces, nos tenemos a suma de valores, a leitura transversal de todo, ¿verdad? ¿Por qué? Porque, por ejemplo, solo hablar de un lixo aquí no da, es inmoral. Tenemos que hablar también del aspecto del saneamiento y de la responsabilidad de las personas. ¿Por qué? Porque la ley de residuos sólidos del Brasil, él es clara. Hoy en día, la gestión de los residuos sólidos es una gestión compartilhada entre gestores y población. Não é responsabilidade só da prefeitura, certo? Então, são temas importantes. Me permitimos abrir um pouquinho esse negócio assim na frente para que chegar o equipamento, porque o material que preparamos é bem interessante. Passo a palavra aqui para Ronaldo. Oi, Mariano. Então, estamos aqui para falar um pouco sobre esse tratamento de resíduos sólidos, sobre diversas óticas, né? Temos um técnico internacional aqui, com bastante experiência nesse tema. Mas o que é que eu queria falar para vocês? O que é o valor de tratar o resíduo sólido?
O mundo trata o resíduo sólido como um elemento diferencial. Enquanto a gente tira aquele lixo do lugar onde as pessoas veem, coloca no lugar que as pessoas não veem, a Europa está tornando isso um fator econômico. Você diz, mas a Europa é rica. Como a gente vai trazer essa realidade para o Brasil? O Brasil está desperdiçando milhões com lixo. Um lixo rico, material reciclado. Vocês já imaginaram que existem estatísticas pela ONU que informam que daqui a uns anos vai faltar material, matéria-prima, para confeccionar, para fabricar televisão, não vai ter fósforo, vai acabar, a matéria-prima está acabando, a não ser o vidro, né, que a matéria-prima é ampla. Então, na China já se desenvolve o conceito de economia circular. O que é economia circular? Aquilo vai ter que voltar para você de uma forma cíclica. Você usa a latinha de refrigerante, joga fora aquela latinha recolhida, volta para a cadeia produtiva. Ou então ele pode voltar sendo reaproveitado em outra cadeia produtiva. Ou até pode ser reaproveitado. Um exemplo, a garrafa de Coca-Cola, PET. Você pode usar ela para ser depósito de detergente. Mas como trazer isso para a realidade local? Até que ponto, como a prefeita colocou, aquele lixo que você joga repercute na tua vida, no dia a dia? É essa a questão que a gente vai ter que tratar. Como isso pode gerar valor para o município que vocês moram? Que custos vocês evitam se tratar bem o lixo? Vamos começar em custo, que todo gestor gosta, né? Todo gestor quer evitar custo. O principal dele é com saúde. Se o lixo não é bem tratado, se o saneamento não é bem tratado, se não há uma coleta eficiente, tem pessoas mais doentes na cidade, não é isso? Pessoas vão adoecer. A saúde vai ter que investir mais, vai ter que contratar mais, vai ter que ter uma despesa focada. Porque aqui no Brasil a nossa tradição é qual? Não é de prevenção. É apaga incêndio. Quando a coisa acontece, vamos buscar recursos, vai ter que investir, vamos buscar no governo federal. Então, se você trata bem o resíduo, tem um saneamento básico correto, menos pessoas vão adoecer na cidade. Os agentes de saúde vão fazer um trabalho de prevenção. Vai estar lá orientando a recolha correta do resíduo. Aí você pode criar oportunidades. Quais são as oportunidades hoje no estado de Pernambuco de você criar valor? Primeiro, você pode ter acesso ao ICMS verde. Como? Se você tratar de forma ambientalmente correta os seus resíduos, você é privilegiado com acesso a recursos. Sem falar que a partir do próximo ano vai ser penalizado se não o fizer. Assim, além de você perder a oportunidade de ter um recurso, você ainda pode ser penalizado por não fazer perante a legislação. Então, no ano que vem, vai ser um ano que muitos gestores vão ficar desesperados. Mas como gerar valor? A partir do momento que você promove a inserção social de catadores. Pode ser que aqui em Cumaru, seu município pequeno, não exista o papel do catador. Mas você pode tornar, criar um agente social, um agente ambiental, com a função de recolher materiais reciclados. Está gerando renda. Você vai ter aquela empresa que vai ter uma central de triagem que vai coletar aquele material. Está gerando renda. Você vai ter acesso ao ICMS verde. Está gerando oportunidade de investimento para o município. Então, há uma cadeia circular onde a própria matéria-prima, o lixo que você utiliza aqui, que você deposita de forma irregular, que agora é tratado como resíduo sólido, vai ser tirado da matéria orgânica, transformado em adubo, que pode ser utilizado na área aqui, na parte rural. Você tem o material reciclado, pode gerar renda, você vai ter acesso a recursos. Isso é criar uma economia circular. E pode também evitar despesas com limpeza urbana. A partir do momento que você tem uma lei específica e que a população esteja inserida nesse processo, porque estão os agentes ali de saúde, vai ser importantíssimos. Eles vão ser o agente que vão incutir na população o modo de como vai se tratar esse resíduo. Não é um processo da prefeitura, é um processo de todos. As pessoas têm que começar a entender que não se faz uma gestão municipal só. Tem que ter a participação de todos. Não adianta a prefeita vir com a ideia inovadora, tornar Cumaru uma cidade verde, uma cidade sustentável. Todas as grandes capitais do mundo são capitais verdes, sustentáveis, sem a participação de todos. Então, vou deixar aqui agora com o nosso amigo Armando, ele vai apresentar para vocês aí elementos importantíssimos. Você é doente,
doenças relacionadas com a água e que é um grande problema para a saúde pública. Ó, a primeira, nós temos problemas de verminoses, né? Cólera, problemas de bactérias, né? E a grande principal, que é escitossomose. A escitossomose, ela está se desenvolvendo até em áreas de águas salobras. O problema ambiental é esse. Vocês estão vendo aqui uma pessoa com um funil tomando água. Isso foi uma invenção de um técnico sueco que faz uma despoluição para o pessoal lá da África, porque eles não têm condição de tratar a água e eles viram o drama das crianças, né? Isso aqui, ó, é uma cena do nosso dia a dia no Brasil. Isso aqui é lá no Recife. Isso aí é um problema seríssimo. Isso aqui, cistosoma, e aqui é a quantidade de vermes que as crianças, né? Isso aqui, essa foto foi lá. O número de helmintos, né, em relação, foi de 15 mil pessoas infectadas. Um óbito para quem? Ou, aliás, um óbito para 15 mil pessoas infectadas do que mais se tem, que é Ascaris lumbricoides. Então, cistosoma é um problema seríssimo. Pernambuco é campeão nisso. Isso traz um problema muito sério na saúde pública. Isso aqui, ó. E qual a hora que a cistocercose ataca? Ou a cistosoma, a cercária? Na hora que você está tomando um banho de rio, que é de meio-dia. Quem é da saúde sabe disso. E todo mundo, é um hábito das pessoas, principalmente do interior, tomar banho de rio. Isso aí só é a forma adulta do cistosoma. Mas por que é que nós devemos tratar os esgotos? Ficou muito ruim. Ó, nós devemos tratar os esgotos porque é uma questão de saúde pública. E só 0,99, a gente vai ver no próximo slide. Ó, só apenas 0,1, né, tem resíduos sólidos no esgoto. Ah, e 99,9 é água. Então é muita água que se desperdiça no esgoto. Estamos terminando, tá certo? Terminando o começo de vários que vão ter aí pela frente. Quero agradecer aqui a todos a presença de vocês. E como vocês puderam observar, escutaram e estão indo para refletir em casa, que para a gente resolver o problema do lixo, que não é só o problema dos resíduos sólidos, a gente tem vários caminhos. Onde temos, foi falado aqui das obras faraônicas, realmente tudo tem que ser feito através de planejamento, e um dos planejamentos nossos é a conscientização e a capacitação. Não adianta a gente ir atrás, aqui os vereadores que eu vi agora, professor André e professor Alemão, não adianta a gente estar indo, mandando para a Câmara leis para gastar o dinheiro, se a gente não tiver, primeiro de tudo, a consciência do que a gente está fazendo. Temos sim, na gestão, um projeto que está lá parado, que é do FEM, para construir todo um planejamento, fazer um projeto para o aterro sanitário. Isso é só um projeto que tem aqui, tem uma verba de 200 mil do governo estadual. Mas 200 mil para fazer um projeto que você vai colocar debaixo do braço, levar para Brasília, atrás de dinheiro para conseguir o aterro sanitário. Conversando já com o prefeito de Bezerros Branquinho, ele disse: Mariana, meu projeto já está pronto há 4 anos. São 6 milhões. E eu estou atrás de 6 milhões há 4 anos. Vejam vocês as dificuldades. Então, enquanto isso não acontece, não chega lá na ponta, o projeto maior, a gente tem que trabalhar com o que a gente tem.
Então não adianta, o lixão lá de ameixa está, está contaminando, a gente sabe disso, que não é de hoje, mas a gente tem que começar da casa da gente a saber quais são as soluções para minimizar. Tem outro terreno lá na Flor Roxa, lá que está separado, a gente sabe disso. Um carro de lixo, aqueles compactadores, custa de 8 a 13 mil reais por mês para fazer a coleta, ou seja, só para coletar, só o carro, o aluguel. Ou seja, são bem problemas que nós temos, mas se a gente começar da casa da gente, a gente consegue uma qualidade de vida melhor. Lá em Ameixas também, falando, não temos saneamento. Lá em Ameixas é pior ainda. Saíram colocando valas, né? Os canos, emendando, e vai jogando para a casa dos outros até chegar no riacho. Ou seja, isso não é saneamento. Não é só em Ameixa, não. Aqui lembrando, aqui no Genipapeiro, porque agora quando deu a chuva, né? Aí foi que estourou mesmo. Descendo ladeira abaixo, aí você tem um pedaço de cano. As pessoas ali seriam só para, no caso, águas fluviais, as águas das chuvas. Mas aí o pessoal das casas não fizeram as fossas. Porque estão esquecendo que, porque a gente acha, porque estamos em 2016, 2017, não é para construir fossas, porque eu perguntei isso até o pessoal da Compesa. Diante da caixa d'água que nós vamos ter, que está sendo voltada para colocar água lá em Ameixas, eu perguntei, vamos ter mais problemas. O que é que eu vou fazer com o problema do esgoto, do saneamento, se a gente não tem? E não vai ter dinheiro para isso, que é um problema, custo muito alto. O engenheiro me respondeu logo. Prefeita, as fossas. Eu disse, as fossas, sim. Então, ou seja, Cumaru, de imediato, como outros tantos municípios, não pode deixar de ter as fossas e também termos as cisternas. Muitas pessoas acabaram com as cisternas porque chegou água de casinha, não vai faltar água, estamos aí. Então, ou seja, são temáticas que não podemos abandonar, é a nossa realidade e a nossa vida, a qualidade de vida. Então, lá em Ameixas, por exemplo, estou dando porque vai ter as caixas d'água, aí vai vir os problemas do saneamento. Não adianta colocar, porque quando a gente sabe lá que não temos saneamento, o que é que está acontecendo? Jogando para o terreno dos outros, tem uma estrada lá perto do campo que já abriu um buraco e a gente não fechou. Até um dia desse ligaram para mim dizendo que a TV Asa Branca estava vindo aqui. Eu digo que venha, porque, né, estavam lá fazendo denúncia. Eu digo, graças a Deus, venha, mostre, se for preciso, eu estou aqui, não tenho medo. Não fui eu que criei esse problema, eu estou aqui para tentar solucionar o que eu herdei de problemas. Vamos aproveitar a TV Asa Branca e vamos mostrar o que foi que fizeram. Pegaram 60, 70 casas que pedi para levantar, quantas casas estão ligadas àquele cano. E eu disse, aqui, como é que está? Já fez um buraco lá na estrada, o odor, o mau cheiro, os insetos, muriçoca, tudo, doença. Aí já vem outro problema, a nossa saúde vai ter que gastar mais para tratar as pessoas que estão ali sendo com os problemas. Aí eu disse, vamos, por quê? A gente mandou levantar quantas casas. E eu perguntei, sim, mas onde é que está terminando o saneamento? Não tem. E aí, não, jogaram o cano aqui, que está estourando aqui, que está caindo no terreno de uma pessoa. E eu disse, jogar para lá, vai cair no terreno da outra pessoa, vai cair no outro terreno da outra pessoa. É assim que está em Ameixas. Como aqui também com Maru. Então eu disse, não vamos jogar no terreno de ninguém. Não é justo. Qual a solução? Tem que ter uma solução. O sumidouro, a fossa. Como tem um terreno que é da prefeitura lá. Eu disse, então vamos calcular para quantas casas são e botar aqui uma fossa, um sumidouro para aquelas casas. E começar a conscientizar toda a nossa população que não temos outra saída de imediato agora a termos fossas nas casas. Porque Cumaru não tem saneamento. O que está acontecendo ainda é jogar um bocado de cano que cai aqui na vagem. Que cai depois para alguns açudes ali. E isso está contaminado. Que é muito tempo. Ou seja, são esses problemas que temos que enfrentar e procurarmos as soluções. E as soluções vão ser aqui encaminhadas, conscientizadas, trabalhadas, estudadas, para a gente não fazer feito antigamente.
Não, bota o cano aí e joga pra lá. Pelo menos vão dizer que eu fiz, está resolvido. Né? Politicamente. Eu não quero isso. Porque um dia estoura. Como estão estourando aí. Na chuva a gente sabe como foi aqui. No genipapeiro nem se fala. Aqui atrás também. A mexa está lá estourando. Os problemas. Na São José, né? Na São José também. Não é isso? Ou seja, nosso município está pipocando de problemas. E nós temos que resolvê-los, resolver da melhor forma possível e não jogar para casa do vizinho. Como tem vizinhos aqui, que a gente, nós temos que criar lei. Por quê? Os nossos carros passam recolhendo, as pessoas vão com todo o trabalho, os meninos que estão aqui sabem. E como é difícil, né? Ao eles passarem, está ali um pouquinho, andaram, sei lá, 10 metros, 20 metros, a pessoa sabe que o carro passou, aí vai e joga o lixo. Outro joga na casa do vizinho. Está botando na casa do vizinho. Espera o carro passar. Olha a quantidade de maldade. Isso é falta de conscientização que a gente vai lutar e vai mudar isso. Joga na casa do outro aqui em pleno centro da cidade para os cachorros passarem, rasgarem. Mas aí teve uma solução. Pegou o lixo e jogou na frente dele de volta. Para poder aprender. Pois é, mas aí, por que eu chamei vocês? Porque vocês fazem parte da administração. Vocês estão junto com a gente construindo isso. Falei isso no começo, vou finalizar repetindo, ratificando. Desde vocês que estão lá na ponta, vocês que saem, agente de saúde, que saem de porta em porta, vocês, o pessoal de Enemias também, que saem de porta em porta, ao pessoal que faz a coleta também, até... Né? Marcelo que sofre com isso todos os dias, Carlinhos também que sofre também, porque ainda pega às vezes até o jumentinho, né? E solta para dizer, né? Fazer de propósito. Mas isso não interessa. Vamos esquecer todas essas maldades, porque a gente é bem maior do que eles. Somos nós que estamos aqui com a responsabilidade diante de toda uma população de fazermos o melhor e de transformá-los e conscientizá-los. Maldade sempre vai existir. Perversidade sempre vai existir, porque desde que o mundo é mundo, que sempre tem a maldade. Mas o bem tem que sempre vencer. Eu acredito nas pessoas porque eu sou assim. Se eu faço bem, então eu não vejo maldade. Depois eu enxergo, mas também deixo aquelas pessoas lá longe de mim. Mas eu acredito nas pessoas e na capacidade de cada um. Sei que tem várias pessoas que a gente pode transformar e mostrar a elas que ela é capaz. Minha missão está sendo essa. Prefeita só tem um nome, que eu já disse várias vezes. Eu vou passar, é 4 anos e acabou-se. É estar sendo prefeita. Meu nome sempre vai continuar como o nome de cada um de vocês. Cabe a nós, se quisermos pensar nos filhos dos filhos, ou na gente mesmo. Vamos pensar na gente, na nossa velhice. Não precisa nem pensar nos filhos dos filhos. Vamos pensar na nossa velhice. Quem vai? Como vai ser? Vai ser uma velhice sadia ou vai ser uma velhice doente? Vamos deixar o mundo acabar com a gente ou a gente vai ser feliz e aproveitar junto com o mundo? Essas decisões que tomamos somos nós. Não é a prefeitura que é responsável, não. A prefeitura está ajudando, claro, que quando cai na mão de pessoas ruins, vai dar errado. Mas eu estou dando a oportunidade que vocês me deram e me escolheram, junto com Nadi Jane, da gente estar aqui para tomar conta de vocês e de toda a população. Mas cabe a cada um de vocês estar junto com a gente. Porque cada um de vocês é uma administração, cada um de vocês é Kumaru, cada um de vocês é o ser humano que está lutando por você ser feliz na vida.